Fala rapaziada, tudo joia com vocês? Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo do canal. O vídeo de hoje é vídeo de tutorial, galera, na qual a gente vai estar fazendo um pequeno polimento aqui nesse CD. Essa técnica aqui é bastante conhecida e de certa forma eficaz, né? Para fazer ela, materiais simples, né? Pasta de dente branca, tá? Não recomendo pasta de dente colorida, aquela que tem partículas também, certo? Papel higiênico para a gente estar secando depois, e um pouquinho de água, né, para a gente estar fazendo aqui também, aplicando o CD quando o processo ficar meio endurecido, né? Então, enfim, galera, muita gente conhece, porém não sabe aplicar da forma correta, cara. Então a gente vai estar fazendo aí esse processo bem básico, simples aí, que pode estar te ajudando a recuperar jogos arranhados, aquele jogo original que está bem riscado, danificado. Cara, pode ser de grande ajuda aí para você, e acredito que depois você vai me agradecer bastante aí pela força, cara, pra tá terminando aquela Master Liga, aquele GTA, enfim, diversos outros jogos aí, tá? Essa técnica serve tanto pra CD e DVD, tá bom? Jogos de CD e DVD, certo? Então, aquele processo de sempre aí, se você tá passando aqui pela primeira vez, te convido a se inscrever. E se por acaso esse vídeo te ajudar de alguma forma, não esquece de deixar o likezão aí pra me ajudar, beleza? Então, bora pro vídeo. Bom, então vamos lá, galera. Com a pasta de dente, você simplesmente vem, aplica, né, em torno do CD. Não precisa de muito, tá bom? Precisa exagerar bastante aí pra não acabar a sua pasta de dente aí, beleza? Pouco assim, igual eu coloquei, tá? E você começa agora a esfregar, galera, em torno do CD, tá? Só que aqui que tem a parte chave, né, dessa técnica, né, que no caso você tem que pressionar tipo a mídia, galera, né? Você tem que pressionar, esfregar, cara, bastante para tá fazendo esse polimento, né, a fim de que a sujeira, impurezas, né, no CD, as partes arranhadas, né, elas fiquem com mais facilidade quando o leitor for tentar fazer a leitura do jogo. Tá, eu acabei falando que serve para CD e DVD, mas serve para qualquer tipo de mídia, galera. Jogos de GameCube, Blu-ray, enfim, qualquer tipo de mídia aí você pode estar aplicando essa técnica aí, beleza? Então você fica esfregando em torno uns 5 minutos mais ou menos, uns 7. Esfregue com velocidade de preferência, tá? E fique pressionando, galera. Essa técnica aqui, ela consiste em pressionar a mídia, né? Não é a quantidade de pasta de dente que você vai passar, mas sim a velocidade, né, que você vai aplicando aqui, o polimento, você vai fazendo com os dedos, assim, de certa forma, a fim de conseguir facilitar o leitor para ler, né, o jogo. Ó, tá aqui também a parte de cima do CD. Depois a gente vai fazer o teste do antes e o depois, tá bom? Para vocês verem aí o resultado desta técnica. Bom, conforme você for punindo, você vai ver que a pasta vai dar uma endurecida. Então você vem com a água que a gente separou, certo? E dá uma aplicadinha. Aí a pasta vai ficar mais escorregadia de novo, né, pra gente estar fazendo o polimento, certo? Então, vamos terminar esse processo aí pra gente ir pro próximo passo. Bom, agora pra lavar é bem simples, galera, só tirar, né, todo a pasta de dente do CD. Não tem segredo essa parte, né? Só o processo de secagem, no caso, quando a gente for secar, é que precisa de ter um pouco mais de cuidado para não arranhar mais o CD. Então é bem importante que vocês prestem atenção na hora que a gente for secar o CD, beleza? Então aqui é bem simples, tirar todo a pasta, certo? Vem com calma, tranquilo, só não gasta muita água, beleza? Certo? Já vi que o CD já deu um bastante brilho já, hein? Ficou bem brilhoso. Beleza? Agora que eu já tirei aqui, já ver se não ficou nenhum vestígio, excesso no CD de pasta. Agora a gente vai lá secar agora. Bom, depois de ter lavado seu CD, recomendo que você arrume uma franela para estar
colocando CD pra não estar grudando nenhum tipo de impureza, tudo mais. Enfim, agora com o papel, gente, que a gente deixou separado, a gente vai simplesmente fixar, tá? Não esfrega, galera, pelo amor de Deus, cara, senão você pode ocasionar mais arranhões, beleza? Não esfrega, simplesmente você vai sugar, tá? A água. Não esfregue, novamente avisando, beleza? Não esfregue, simplesmente fixa e levanta, tá? Fixa e levanta, cara. O processo você tem que fazer com calma, tá bom? Ó, pode fazer assim também, desta forma. Mas não esfrega, cara. Não faça esse movimento aqui no CD, mano. Senão você vai acabar ocasionando, pode ocasionar arranhões indesejados na sua mídia. Beleza? Pode ficar até pior do que antes, cara. Se já tava com dificuldade de ler, agora não pode nem ler mais, mano. Então, faça desta forma aí, pra dar bom aí no seu processo aí que você tá fazendo, beleza? Na parte de cima também, certo? E é isso, agora espera um pouquinho, alguns minutos, né, para o seu CD ficar completamente seco antes de colocar no seu videogame. Bom, depois do CD seco, vamos colocar no console aí. Tá deixando o comparativo do antes e o depois, tá, galera? Pra vocês verem. Já iniciou. E já entrou no jogo. Olha só a diferença, hein? Medal of Honor Underground. Claro que o CD tá arranhado, né? Então não vai ficar 100%, né? As introduções e tal. Mas enfim, vocês viram que tem resultado, né? Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Não esquece de deixar o likezão aí para fortalecer meu trabalho. E novamente, se está passando aqui pela primeira vez, te convido a se inscrever. Um forte abraço, fiquem todos com Deus. A gente se vê até a próxima. Falou, valeu, fui!